Secretário, como é que está a situação do município de Tianguá nesse momento? Muito obrigado, boa tarde. Boa tarde, Vandir, que aos nossos internautas aí, de fato, 24 horas, né, Vandir? Parabéns aí pelo trabalho. De fato, a situação de Tianguá não difere dos demais municípios da região. A gente tem aí a responsabilidade de ter em nosso município o Hospital Polo, que acaba abarcando toda a demanda da região da Ibiapaba. Temos apenas 10 leitos de UTI, Vandic. Esses 10 leitos, no momento, estão ocupados. Nós temos 23 leitos de enfermaria no Hospital São Camilo, destes 17 pacientes de Tianguá, 6 pacientes de outros municípios. E, de fato, sim preocupante, assim como o é em todo o estado do Ceará a situação do Covid aqui em Tianguá. Sem sombra de dúvidas, é o momento de nós solicitarmos aí o apoio da população. Estamos com um decreto em vigor no município, um decreto de isolamento social mais rígido no município, e desde ontem, do dia de ontem, estamos aí com uma equipe de fiscalização, que é de fato algo novo. Estamos intensificando a questão das fiscalizações aqui no município com a equipe de aproximadamente aí 40 profissionais que compõem a rede municipal, da Prefeitura Municipal de Tianguá, que está sendo aí convocado pela Secretaria de Saúde a fazer frente a essa parte de fiscalização dos comércios, bancos, restaurantes, enfim, que é de fato uma situação que a gente nos preocupa, né? E claro, contando com todo o apoio do Ministério Público, da OAB, da CDL do município, nós estaremos em loco, digo, inclusive com membros desses equipamentos, ou seja, do próprio Ministério Público, fiscalizando a situação do cumprimento do decreto aqui no município de Tianguá. Bem, secretário, duas perguntas. A primeira é em relação ao hospital. É importante dizer a responsabilidade que Tianguá tem, porque toda a demanda em pessoas que necessitem de leitos de UTI vem aqui para a cidade de Tianguá, não é? E então hoje a cidade, além de sediar os leitos de UTI onde estão, também há uma enfermaria, não é isso, que funciona aqui na unidade de pronto atendimento. Exatamente. Nós temos, como você falou, a preocupação de estarmos aí abarcando toda a serra. Estamos até o dia de hoje com 10 leitos no Hospital São Camilo, mas já há tratativas há pelo menos cerca de quase 2 meses com o governo do estado, em parceria com a Sociedade Beneficente São Camilo, para trazermos, e a pretensão tanto do município quanto do Hospital São Camilo, e aí só esperando o start por parte do estado para dia 15 inaugurarmos mais 10 leitos de UTI aqui no hospital, dando vazão, né, à necessidade, haja vista o tamanho da demanda. A responsabilidade é de pelo menos 420 mil habitantes em toda a serra. Ainda é pouco, né, secretário? Ainda é pouco, exatamente, mas os esforços estão aí, né? Nosso prefeito, juntamente com a equipe do São Camilo, está realmente intensificando essa realidade para que logo em breve se torne de fato uma realidade no município de Tianguá. A previsão é para que dia 15 já temos a equipe profissional para atuar nesta frente. Já temos a estrutura. Já equipou tudo, a estrutura para receber as UTIs novas? O hospital já está praticamente 100% concluído a questão da reestruturação do ambiente hospitalar para contemplar mais 10 leitos de UTI. Já temos a equipe também formada para poder atuar já a partir do dia 15, já ter as escalas. E, como você disse, além do hospital, da UTI e da pretensão de mais 10 leitos de UTI funcionando a partir do dia 15, temos a enfermaria do hospital, assim também como temos na unidade de pronto atendimento aqui do município, que por sua vez também vivencia dias angustiantes por estarmos aí de fato superlotado também na unidade de pronto atendimento. Secretário, se uma outra cidade aqui da Serra também tivesse UTI, iria ajudar muito Tianguá, porque é uma responsabilidade muito grande, secretário. Todas as UTIs aqui na cidade de Tianguá, vêm todas essas pessoas aqui para a cidade.
Obviamente, foi uma intenção do próprio prefeito de Tianguá propor ao consórcio da Ibiapaba, vislumbrando aí dentro do consórcio municipal a confecção de um hospital de campanha aqui para o município, utilizando estruturas já concretas na região, que é a própria policlínica, que poderia ali estar sendo indicada com o recurso do consórcio regional para se fazer ali leitos de retaguarda ou leitos mesmo de UTI para salvaguardar, não somente deixar a cargo do Hospital São Camilo, obviamente que os municípios também contam com seus hospitais, com suas estruturas, mas intensificar as ações em combate ao Covid, né, as ações práticas mais voltadas para o paciente mais grave, obviamente que seria viável, né, poderia ser viável desde que fosse um consenso entre os prefeitos, porém, infelizmente, este não vem andando, né? Foi uma ideia, né? Nós temos a estrutura com gases, né? Nós temos oxigênio nessa parte da policlínica, temos tomógrafo, temos laboratório, enfim, seria algo viável, porém precisa aí de uma força política maior. Somente do prefeito de Tianguá, sozinho, nadando contra a maré, não dá. Olha só, então fica aí o alerta para os prefeitos da região, né, secretário? Diante dessa realidade que o senhor falou, não é? Que o que é que está faltando, não é? O que é que está faltando para que os prefeitos possam se unir mais ainda diante dessa realidade e juntos em um consórcio, que já existe um consórcio de saúde na região? Por que que o consórcio de saúde não financia esses leitos de UTI aqui na cidade de Tianguá? Já que são todos, já que todos os leitos de UTI, no caso são 10 aqui para atender essa demanda, são sediados em Tianguá. Por que não? Por que que somente são mantidos pelo Estado, secretário? É? Pelo Estado? Os leitos de UTI aqui são mantidos pelo Estado do Ceará? O recurso vem do governo federal e do governo estadual. Então não tem recurso municipal? Para os leitos de UTI, não. A estrutura. Então por que que essa situação, né, não pode ser resolvida? Está aqui o secretário dizendo que o prefeito de Tianguá já está disponível para compor, para fazer parte e contribuir. Não é isso, secretário? Como o senhor falou. Com certeza. Partiu dele essa proposta, né? Temos um recurso oriundo de todos os municípios dentro do consórcio, temos uma estrutura já vigente, poderia ali ser adequada, né? Pelo menos adequada para uma realidade de um hospital de campanha, e seria algo viável, possível, desde que houvesse um consenso entre toda a região. Então, olha aí, a informação é de que mais 10 leitos vão chegar, e aí são 20 leitos. Por que não mais 10 leitos para a Serra da Ibiapaba? E aí eu pergunto, há prefeitos que decretaram um isolamento social rígido, né, em algumas cidades, inclusive diferente aqui da realidade de Tianguá, não é, secretário? Mas por que não investir nessa realidade? Por que não destinar leitos? E aí, se a gente for dividir aí, ficaria pelo menos aí um para cada município ou dois. Será que uma cidade não consegue manter um leito de UTI com recurso municipal? É essa a pergunta que eu faço nesse momento, e são essas as situações, os questionamentos que ficam para a nossa realidade, para a nossa situação aqui hoje, diante de uma pandemia. Então, prefeitos, atenção, prefeito da Serra da Ibiapaba, olha só, o prefeito de Tianguá, Luiz Menezes, já se disponibilizou, né, para junto compor esse consórcio. O que é que está faltando? O que é que está faltando? Por que que é só o governo do Estado? Por que que é só o governo federal? Por que que a gente tem que esperar essa realidade enquanto tem irmãos nossos que estão diante dessa realidade? Não vamos esquecer que também não tem lockdown para alguns impostos, né? Não tem lockdown para as nossas contas que vão chegar. Mas o secretário está aqui, eu vou encerrar agradecendo aqui o secretário. E eu espero, meu sentimento é de esperança, mas é preciso a gente cobrar, é preciso a gente juntos somarmos esforços. E o que depender de mim, doa quem doer, eu vou falar quando necessário. Para finalizar, rapidamente aqui, o município está pronto para que se os prefeitos da região montarem um consórcio com mais 10 leitos, tendo mais 10 leitos que a proposta do governo do Estado, né, a previsão, e aí seriam mais 20 leitos, Tianguá tinha como sediar esses leitos? Nós temos, é fato, dia 15 já temos toda a estrutura montada e a equipe de ponto para fazer... está aí com sua escala já definida no Hospital São Camilo. Isso do governo do Estado, né, prefeito? Para inaugurar mais 10 leitos, a partir do dia 15, fazer funcionar no município mais 10 leitos. Porém, se o consórcio achar viável essa realidade, nós temos a estrutura da policlínica. Podemos receber,
se de fato o governo do estado achar viável também essa proposta de todos os prefeitos da Serra, seria uma situação viável para o município de Tianguá. Mas se outro município quiser sediar essa estrutura em seu município, a gente está aqui também para contribuir, fazer valer a voz do nosso prefeito municipal e também fazer com que outro município seja agraciado. A estrutura já temos aqui, tomógrafo, laboratório dentro da policlínica, rede de gases. Então já temos uma estrutura pré-montada, está aí, né? Temos uma estrutura aqui. Se quiser adaptar para um hospital de campanha, é possível. Muito obrigado, secretário, por suas informações. Secretário Rejarle Lima. Bem, eu vou encerrar dizendo o seguinte. Veja só. O secretário falou essa situação e nós não podemos ficar calados. Eu peço que você marque os seus amigos, marque as autoridades aí da sua cidade, compartilhe, por gentileza, compartilhe, para que essa reportagem vá mais longe, chegue até as autoridades. E você, autoridade que está me ouvindo agora, você pode ajudar. A Serra da Ibiapaba pode se unir. Hoje somente são 10 leitos. O secretário de Saúde de Tianguá aqui me falou de mais 10 leitos que estão chegando. Tudo financiado pelo governo do estado e governo federal, não é, secretário? O secretário falou agora aqui há pouco tempo. E por que não mais 10 leitos financiados pelas prefeituras, pela prefeitura aí da sua cidade? Porque se a taxa de ocupação de leitos, aí eu já falei aqui, vem sendo divulgado que é 100%, está lotada a UTI, está lotada a UTI, por que não mais UTIs? Por que ficar esperando pelo governo do estado, pelo governo federal, enquanto vem recurso para o município? Ou será que não tem recurso no seu município? Será que o seu município não tem condições de financiar, de bancar um leito ou dois leitos de UTI? Será? Será? Com a palavra, as autoridades que podem resolver esse problema. Agora, o que não pode ficar é esperando e aguardando. Nós temos que tomar ações enérgicas, precisas e logo. Por isso, vamos resolver. Vamos colocar mais 10 leitos, prefeitos. Vamos resolver a situação. O prefeito de Tianguá já se disponibilizou, já falou aqui que é possível. E aí na sua cidade, é possível? Com a palavra, os prefeitos da região da Ibiapaba. Eu sou Vandique Mesquita, o homem da notícia. E este é o Sobral Online. O nosso telefone é 99626-4204. Eu vou repetir para você de novo. 99626-4204. O espaço está aberto para quem quiser falar. Olho no olho, frente a frente, sem medo da verdade.